Então, rapaziada, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Galera, vocês estão vendo aqui, já tá tarde, mas só agora eu consegui fazer a introdução desse vídeo, porque o evento aqui em Teresópolis foi uma loucura. O Low Party veio pra marcar a história aqui, um dos maiores eventos que aconteceu aqui na cidade. Então, galera, ó, acompanha aí mais essa super produção aqui do canal Esparrados, o Low Party, produção do Britos Promoções aqui de Teresópolis. Acompanha aí, rapaziada. Rapaziada, evento rolando e eu achei esse gol aqui, ó. Esse gol teve presente lá no Castelo de Itaipava e eu tirei algumas fotos, filmei ele. Eu fiquei apaixonado por esse set, galera. Se liga nisso, ó, engolindo tudo, com a soda 18, Vulcano. Ficou show, viu? Se liga. Olha o tanto que engole a traseira. Vai vendo, rapaziada. E a roda casou muito bem com o carro. Ficou um visual bem bacana. Olha lá, o proprietário colocou lá a suspensão a ar. Você assiste o quê? Eu assisto Carro Rebaixado. Assiste meu canal? Assisto. E qual que é seu carro? Meu carro é aquele Golão. Eu ainda tive que trocar duas rodas no caminho. Duas rodas? O que aconteceu com as rodas? Ué, caiu. Caiu a roda? Mas por quê? Eu não sei. Mas trocou e ficou bom agora? Uhum. Agora tá zero. Dois arquinhos na frente e dois aros 17 atrás. Dois quinhos na frente, dois 17 atrás? Aí sim, viu? Ô, valeu por acompanhar o canal lá. Tamo? Junto. Tamo junto. Rapaziada, tô aqui com o Gleison. Isso aí. O cara é proprietário desse Gol aí, ó. É um Gol bola. Isso aí. Que ano que ele é? 2003. 2003. Espécie. Só que ele tá numa cor que eu nunca vi. Que cor que é aquela? Marrom do Jetta. Marrom do Jetta. Então você foi lá, procurou a cor do Jetta. Marrom. Como é que você achou a tinta? Marrom Safari, o nome. Procurei lá e... E já tinha a tinta pronta? Já. Só já. Comprou, levou no funileiro, isso demorou aí pra fazer o carro? Demorou. O cara é bom, mas é enrolado. Sempre é assim. Mas o carro ficou top. Vocês estão conferindo a imagem aí.
um gol bola, sabe? Ele tem a receita do bolo, né? Tem roda, isso que aí. Roda que é? É da Surf. Na Surf? É. A suspensão que você tá usando? Fixa. Fixa? E fixa. Teve que cortar? O que você teve que fazer na suspensão? É, Guinin fez lá pra gente, mexeu, cortou não, só rebateu e a frente deu só uma cortadinha na... Mas eu vi ali que o tanque tá na mala. O tanque tá na mala, pelo meu amigo aí Dudu fez, ficou bom pra caramba. E por que você teve pouco local? Porque ficou pegando chão, parado, ficou pegando chão. É mesmo? Pegava o tanque no chão, jogou pra mala, resolveu o problema. Isso aí. E anda suave? Anda, liso. Então, rapaziada, tá aí, ó, o gol do... Gleison. O gol do Gleison, eu resolvi trazer aqui no vídeo oficial do evento pra mostrar pra vocês, ficou muito top essa cor do Jetta aí, ó. Confere aí, rapaziada. Valeu. Olha que Celta maravilhoso, rapaziada. Sou apaixonado com Celta, já tive um Celta. O meu era quase dessa cor aqui, ó. Esse aqui é mais puxado pro lado do azul. Ele é bem metálico. O meu era um azul bem escuro, quase preto. O proprietário colocou o emblema na cor preta. Sou apaixonado com Celta, velho. E, ó, carimbadinho aqui, ó. Vai vendo, rapaziada. O povo tá te chamando de couve. Por que couve? Pô, apelido de infância. Então todo mundo te come, então, no almoço? Ninguém come. Ninguém gosta de couve. Cara, olha aqui. Eu tava aqui vendo o Celta. Vocês viram aí na imagem. Eu achei o proprietário do Celta aqui. Que top esse carro seu. Literalmente, eu falei aqui pro pessoal que eu sou apaixonado por Celta. E você me contou uma história aqui que ele não era dessa cor? Não, cara. Era preto. Aí acabei sofrendo um acidente, cara. Aí eu falei, ah... Vou meter o louco, vou mudar de cor de uma vez. Aí, pô, fizeram uma aposta, falei, agora vou pra azul então. E foi? E como você chegou nesse tom de azul? Ele é de algum carro específico? Cara, foi. Eu cheguei e falei, não, tava com a ideia do azul da Mitsubishi. Agora me falha o nome. Aí eu cheguei lá na casa de tinta, falei, ah não, vou mexer um carro na tinta, vou fazer do meu jeito. Aí chego nesse tom aí. Ele é metálico, né? É, tem bastante paralelização. E ficou louco, aí você pintou ele inteiro ou tem alguma parte que é preta ainda? Só o cofre do motor. O cofre você deixou preto. O resto é tudo pintado, mala, tudo. Top. E a roda, que roda é essa? A roda é de carro importado, que roda é essa? São as rodas originais do Suzuki Gran Vitara, 17, tal 6,5 original. Por ela é original do carro, vem no carro? Vem no carro. Que top! O interior dele, você me falou também que você modificou. Que interior é esse? Sim, é só o banco do Onix Effect. Que são, ele é preto com as laterais marrom. Top demais. O volante? Da Spin. Da Spin. É marrom. Nossa, aí mudou o carro inteiro e ficou louco demais. Tem mais alguma coisa que você fez no carro aí? Foi feito as caixas de roda, mas é só em questão de... E suspensão é ar? Não. Quê? É a rosca na dianteira. Mas você mexeu nessa rosca já? Não mexe. É mais fixa do que o outro. Ela fica, eu tenho costume de falar que é uma rosca fixa, né? Que todo mundo que põe rosca nunca mexe no, na altura do carro, né? É, caso mexer só aparecer, porque tá toda alta. E pra manter a lata nesse talento, nesse brilho? Porque você pintou o carro inteiro, quando a gente faz a pintura do carro, nem sempre fica do nosso agrado. Como é que você trata a lata do carro? Cara, eu trabalho com estética, né? Meu hobby. Então, é mole pra mim. Então, tá em casa, né? Tá porque casa. Você já trabalha com isso. Aproveitando, dá um endereço aí pro pessoal aí. Cara, eu faço meu serviço lá no Lava Jato do Renan. Lá na Barrinha, São José do Vale do Rio Preto, Rio de Janeiro. Então, quem quiser, galera, procura o brother aqui, ó. Porque pelo carro dele, você já viu que o serviço é top, hein? Se liga nessa saveira, rapaziada. Mais ou menos a mesmo tom daquele Celta lá, ó. Que eu filmei pra vocês. Ó. O proprietário colocou esse farol aí, ó. Que imita do Golf europeu. Essa roda ficou linda. Essa aqui é a New Strong, se eu não me engano. Se liga nisso. Lisa, lisa, lisa. Prazer estar aqui no evento aqui do Brito, né? Junto com o Ítalo, com o pessoal do Esparrados, que sensação, não tem nem o que falar.
É um prazer enorme estar aqui e eu me sinto assim lisonjeado estar participando desse evento, porque é um evento assim em Teresópolis grandioso demais, entendeu? Teresópolis nunca viu um evento assim tão grande, com tanta repercussão, entendeu? Muito obrigado. Para minha firma SOS Baterias, é um prazer gigante estar participando desse evento e estamos no próximo, em maio aí está chegando rápido e vamos estar juntos também.